Começando o PrimoCast, o podcast oficial do Primo Rico. No programa de hoje, vamos falar sobre uma carreira que pode te levar na prática do meu mil milhão, cara. Caramba, do mil milhão. É, a gente fala do meu mil milhão. <laughs> Isso daqui, de fato, pode. Aliás, foi como eu atingi o ah, meu mil milhão. Ah, então tem um basamento. Aí. Tem um basa... Não, tem alguns. Tem alguns, né? Tem alguns. Né? Tem alguns né? E, e, aliás, né, para a gente falar dessa carreira que a gente vai falar, para falar um pouquinho mais de história de bastidores de mercado, é bom você, como cliente, como investidor, você saber também né, o que acontece do outro lado. É para você poder tomar melhores decisões. tá? E a gente vai falar sobre essa alternativa que pode ser uma boa alternativa para sua vida. né? É... E para isso, a gente teve que trazer pessoas que, de fato, ganharam a vida fazendo isso. Pessoas que estão na pele em risco, que estão aqui há muito tempo fazendo a mesma coisa e dando certo. Porque tem gente que faz uma coisa e não dá certo. É, isso é um né? problema. Porque não adianta você ter problema. Tem gente que fala, ah, o problema faz crescer. Uhum. Cara, você precisa conseguir vencer o problema. Sim. Se não, que história você vai contar? Não faz sentido, você precisa conseguir vencer o problema e trouxer umas pessoas que venceram o problema. Hum, né? Né, gente? E para isso, trouxemos aqui uma pessoa que é um amigo das antigas. Temos algumas boas histórias, vivemos muitos momentos interessantes. Eu estou muito feliz de trazê-lo aqui no podcast, que é o Júlio Mora, com mais de 35 anos. Caraca. Quantos anos você tem, Caio? Eu tenho 28. 28, então olha só. <laughs> com mais de 35 anos de experiência no mercado financeiro, ele é o fundador da Choice Investimentos, um dos 20 maiores escritórios ligados à XP, com 2,4 bilhões de reais Nossa. em ativos. Ele possui provavelmente a maior carteira individual da XP, uma das maiores carteiras individuais aqui da XP. Seja muito bem-vindo, Julião. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. É muito bom. Eu espero que o meu depoimento e a minha experiência possam influenciar positivamente as pessoas. Que bom, Julião, por que Tabaja? Por quê? Porque o meu apelido é Tabajara, na verdade, porque a gente dá jeito em tudo, entendeu? A gente tem, a gente tem que ser um artista, tem que ser um artista e esses anos todos, com tantas. É, assim obstáculos no meio do caminho né uhum. na década após década a gente sobreviveu porque a gente é tabajara porque a gente dá jeito em tudo a gente uhum. resolve os problemas a gente corre atrás é por isso cara não porque o Caraca. Júlio cara ele chegava qualquer e aí tabaja Eu falei: meu nome não é tabaja por que ele tá achando de tabaja e aí ficou anos assim ó o pessoal chama ele de tabaja aí chamamos o Zúlio de tabaja aí depois de vários anos eu falei cara que que é esse negócio de tabaja e eu vou te falar um negócio, pela primeira vez na vida eu decidi perguntar para ele. <laughs> eu descobri agora é por que é tabaja. Ao vivo. Hein? Eu não sabia, cara. <laughs> metade dessa nova, nossa nova geração não sabe que é por causa do cacete do planeta. Que é isso aí. Organizações tabajaram. Organizações organizações Clássico, hein? Tá organizações Realmente ele dava jeito para tudo. Ah, Caramba, exatamente. Muito bom. Daqui a pouco eu falo um pouquinho mais sobre algumas histórias nossas. Estamos também com o Felipe Spritzer, engenheiro de formação, CEO e fundador da Portfel, a consultora de investimentos do Grupo Primo. O Felipe trabalha no mercado financeiro há quase 10 anos e possui diversas certificações, como CFA, CGA e CFA nível 1. Seja muito bem-vindo, Fê. Oh, muito obrigado. E agora está com a meta do Júlio, é. né? De de Meta um <laughs> do Júlio, né? Com tá a mesma meta agora. Pô, tá na mesma mesa. Tem que tá com a mesma Não meta. Não tenho tanto tempo de experiência, mas eu espero, <laughs> Pô, espero chegar lá também. O cabelo mas... nem cresceu ainda, né? bebê é <laughs> ah, um bebê no bebê. O cara tá vendo só. Quanto, quanto mais tempo o cara tem de mercado, mais largado ele vai ficando <laughs> Tá aqui, ó. ó. Ó o Felipe, ele tá de terninho <laughs> e tal. O Tavar já, já tá ali de pó. <laughs> todo... Nem ah, penteou o cabelo. Tá tudo bem, pai. tá tudo bem, tá tudo bem. <laughs> Passou o perfume e bora. Né? Bom, antes de começar, temos um recado muito especial. Ah, peraí, né? Além de tudo, mais essas pessoas incríveis estamos aqui também com o hum, Kaique Lucão, hum. que vão conhecer uma carreira mais lucrativa que marketing digital. Você é. acha? Eu, eu, Não, você, eu tenho convicção. É? Você tem convicção? É, Porra. eu tenho convicção. Por quê? Porque foi assim que eu, pelo menos, consegui sair da bolha. Então eu poderia ganhar mais dinheiro do que eu ganho hoje sendo assessor. Caramba. Ou sendo um consultor? Ah, Talvez. Vamos Talvez. Conversar. Talvez. Sai daqui, então vamos conversar. Talvez. Vamos conversar. Talvez sim. Talvez, Talvez. Talvez a gente faça Felipe. esse. Tem vaga na se portfia. Tem vaga aí. na portal, Felipe. <laughs> a gente chegando de terno, Kaique. Tá <laughs> Atender os clientinhos sim né? <laughs> bom. Recado, aqui a gente começar, tá? Você sabia que essa sua paixão por investimentos pode se transformar em uma carreira muito bem remunerada? Ah. Eu separei uma série de aulas gratuitas para te explicar como você pode se transformar em um assessor ou num consultor de investimentos. Né, com uma remuneração que pode chegar ali é, e aí vamos discutir sobre a dificuldade disso acontecer se é fácil ou é difícil tá em ali cinco dígitos tá a gente está falando então 10 mil reais 10 mil assim, mil, né, é é, mensalmente e tudo mais e essa solução que a gente desenvolveu ela é incrível porque ela inclui você ter o direito de fazer o melhor MBA é, em investimentos do mercado para você que quer trabalhar no mercado e você pode receber 100% das mensalidades de volta na forma de cashback ah, como assim? Como assim, velho? Como assim? Então pensa assim: é você vai fazer um NBA. Okay. O que, que você tá buscando quando você quer fazer um NBA? Arrumar um emprego. Pô, é, Tem ganhar mais. De quer se desenvolver. É. Sim, sim. Quer aumentar a sua renda. É. quer, mudar, é. de carreira, quer é. mudar de carreira. Quer... quer mudar de carreira. Quer ganhar dinheiro. Aí vamos supor que o NBA custa lá 20 mil reais. Tá bom. Tá. É uma grana. Uma grana lógico. Mas imagina que você possa receber isso daqui de volta através de um cashback: 100%. Pô, então, então eu, eu vou aprender, vou ganhar um emprego novo e melhor e ainda vou ganhar o dinheiro de volta. É, mas aí depende. Ah, tá. Porque <laughs> qual que é a regra, tá? Você pode fazer de fato um excelente MBA e ele pode ser de graça. Mas o que que acontece, tá? Todos os alunos do nosso MBA vão ter duas oportunidades profissionais garantidas. Como assim garantida? Vou explicar, tá? A primeira é que a gente vai conseguir fazer com que todos os alunos do nosso MBA eles consigam uma entrevista em algum escritório ou na XP, para você ser entrevistado por algum escritório de fato. Então, isso daqui já é uma coisa muito interessante. Isso é muito legal. legal Faz o cara consegue... já sai com uma entrevista de emprego legal. às sai vezes a entrevista é o mais difícil, né, cara? Mas é mais difícil. Você só precisa, cara, estar tá é... ali com a bola de frente pro gol. É só isso. isso. Sim. Agora, se você vai passar, ou não depende de você. Então, isso é uma coisa. A segunda coisa é que todos vocês vão ter a oportunidade de trabalhar aqui no grupo primo. E vocês ah. podem virar consultores de investimentos do grupo primo. Ah. Tá? E bom, dependendo aí. do que acontecer dali para frente. Dependendo do seu desempenho como consultor, você pode receber 100% do que você pagou no MBA como cashback. E aí, no final aqui desse nosso episódio, eu explico para você como funciona essa dinâmica. Legal, fechado, Certo? Fechado. Tá bom, então, ó, se você está decidido a trabalhar no mercado financeiro ou aprimorar de alguma forma né, a sua carreira, eu te convido a se inscrever no link aqui da descrição tá? para que você participe dessas aulas gratuitas, dessa série gratuita, te mostrando como você pode. Trabalhar no mercado financeiro e se preparar para inscrições do nosso MBA, tá bom? Clica aqui no link, a aula magna em breve. Top. Algum recado antes de começar? Ah, siga o Primocast. Siga o Primocast? Por sigo, favor, né? Por favor. Né? Eu ia falar, sigo o Júlio é. Mora, mas ele é um fantasma na internet. É, não você não acha ele? Ah, bom, o Piato até agora não, tentando não, encontrar é... informações. Mas para, isso cara... é um sonho. O objetivo agora é ser. Julgo, cara, você podia mora. dar palestras sobre isso, assim, tipo. A então, vida é como deve ser, entendeu? É, a vida como a vida deve ser. Né? É. A única coisa que a gente fez recentemente foi o Instagram, da Choice Investimentos. Uhum. Foi recente, mas realmente a gente não, não seguiu essa linha digital, galera. Uhum. Nosso trabalho é ali no tete a tete, no gogó mesmo, crescimento orgânico e. Mas olhar é para frente, mas a gente é não caro. seguiu esse caminho. Bom, talvez devêssemos, foi uma falha, talvez a gente ficou meio behind. Não, não, tá tranquilo. Tá cara. tranquilo, cara. Suave. Mantém assim, né? É, é bom, né? Sociais. É é é né? Na XP, a XP é assim, você tem todo tipo de escritório, né? Como eles uhum. falam, o zoológico, todo tipo de bicho. E nós somos também um bicho que deu certo, né? Então uhum. eles falam, que tá ótimo, não é para mudar, segue o teu caminho. O pessoal fala direto isso pra gente lá dentro. Hum. Eu concordo. Cara, você sabe que o Júlio mora, ele é rico desde que eu não conheço ele, né? <laughs> Sério? É, aí você imagina como que ele deve estar hoje. É, tá não. você falou 35 anos de mercado, cara. É, então isso é. mim, para mim a riqueza hoje é quanto menor o seu celular, tipo o celular de flip assim, Para mim ah. você é o cara. Quanto mais podrão o seu celular <laughs> é, e mais é... ausente você é da mídia, mais, <laughs> o mais de você é rico. Flip, Entende? Mais você é rico. Deixa eu contar só uma história. A primeira vez que eu vi o Júlio, a tá. gente já começar a fazer perguntas ali para ele. É, lembra que eu conto para vocês que eu queria muito trabalhar no mercado financeiro uhum. e aí eu fiz entrevista em vários bancos de investimentos, o pessoal me deu portada o tempo todo, não consegui trabalhar em nenhum, aí teve um que me deu muita esperança, ali no Goldman Sachs, em entrevista final, o cara me deu uma humilhada na entrevista de emprego, uhum. eu falei, meu então vou ter que empreender esse negócio, aí eu fui convidado para trabalhar numa corretora incrível da época... Coisa fina, assim, top corretora. Chamada Tove na época, né? Eu <laughs> o o o deu uma piscada no olho. Aqui. Corretora incrível. E aí, beleza, começou lá meu primeiro dia de trabalho. Aí lembra que eu descobri, cara, não tenho salário? Pô, mas eu pensei que tinha salário. Mesa, não tem Eu não nada. tenho mesa? Eu não tenho nada, não tenho cartão, não tem ninguém para me ensinar? Aí, cara, de repente me jogaram, cara, lá para uma sala no fundo. Quando eu abri a porta dessa sala, sabe quando você tá num filme, aí tá sem áudio. Aí você abre a porta e tem uma gritaria acontecendo. Eu abri a porta, tinha essa gritaria acontecendo. E no final daquela sala tinha umas 20 telas de computador. Porque os caras não sabem abrir aba, né? Não sabe. Ele pega e uma aí, tela por TI. É exatamente <laughs> isso. E ali, atrás daquelas telas, tinha um cara chamado Júlio Mora. O Júlio Mora estava lá, e aí eu via todo mundo ali, e tinha o grande Júlio Mora ali, <laughs> com as suas 20 telas, e um monte de estagiário, Júnior, gente, e alguns estão com você até hoje, né? Time, time. Time e tal, ali ajudando ele, o pau quebrando, um monte de telefone e tal. E essa foi a primeira vez que eu vi o Júlio. Só que na época, pô, quem, quem era eu? Ninguém sabia que era eu, o Júlio não sabia que era, era uma loucura, ninguém sabia nada, eu ficava olhando. Cara, esse cara deve ser alguém muito importante, né, meu? Porque o cara tem muita tela. O cara tem muita... <laughs> no mercado financeiro tem essa parada: de quanto é, mais verdade. tela, mais bem sucedido você é. É verdade. Né? Muita tela. Eu falei, cara, que isso. E aí eu tive algumas pequenas conversas ali, só que eu, o Júlio não tinha tempo. Né? E aí o Júlio ia me orientando em alguns momentos. Eu falava, cara, ó, que legal. Esse é o cara que tem mais resultado na corretora. Ele era o cara mais bem sucedido ali da corretora e tal. E aí a história nos separou. né Depois eu fui para a XP, passou um tempo. Passaram alguns anos o Júlio também. E aí, a gente se encontrou novamente. E aí passamos por algumas boas histórias ali que talvez a gente conte né, aqui ao longo do episódio. Então, foi assim que eu conheci o Júlio Mora né E até hoje, ele é, para mim, uma referência, um dos assessores mais bem-sucedidos do mercado. Com certeza, pela consistência que tem. Verdade. Né? Então, parabéns por isso, Julião. Obrigado. Cara, é... O seguinte, como que você conheceu o mercado financeiro de fato? O que, que despertou sua atenção? E aí depois eu queria que o Felipe também contasse um pouco dele. Bom, é, eu entrei no mercado financeiro em 1985, né, no Banco Nacional, que patrocinava o Ayrton Senna, né, tinha um chapéuzinho, e ali eu estava naquela agência da Ipiranga Avenida Ipiranga Esquina com São João, tinha um, um, uma agência do Citibank que ficava bem do lado eu comecei a vender alguns produtos do banco, fui chamando a atenção do pessoal, eles me mandaram para a corretora. O que, que tinha de produto nessa época? Putz, assim, nessa época era CDBs, era renda fixa, praticamente renda fixa, lá atrás, 80 e pouco, então, né? você ligava para os clientes e falava, ó, ah, tem aqui um investimento. Eu entendi a clientela ali, comecei a vender e, e eu fui sempre muito bem comercialmente, que é o nosso segredo, ser bom comercial, né? Mas Ju, não, tinha, não era real ainda na época, né? Não, não, tipo, não. Quanto não. rendia um CDB, você lembra? É, isso era... 85 foi aquela época da hiperinflação, então uma época bem complicada. Depois tiveram as tablitas. É, bom, aí tem, teve o caso nas aí teve Collor, aí teve um monte de coisa acontecendo. Né? Mas essa época foi quando eu entrei e eu fui para assinar o corretora, que era a corretora do Banco Nacional, que ficava na Paulista e ensina com Augusta, onde é o Safra hoje. Então ali. E eu, eu costumo dizer assim, Thiago que. É, você tem que dar para o negócio, entendeu? É, dar para su... negócio? Como assim, cara? É, coisa estranha. Não, não. não, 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 é, não Como é, assim? Não. É, você tem que... Assim, você tem que... No teu, no teu DNA, uhum. é, para você se dar bem em qualquer tipo de trabalho, você tem que gostar do que você faz. Eu sou um cara hiperativo, então eu conseguia fazer duas, três coisas ao mesmo tempo. Fui para assinar o corretor, eu comecei a atender cliente, aí tomei conta de uma mesa, isso com 19, 20 anos de idade. E aí... Aí foi assim esse foi o começo né uhum. é, depois eu fui para os Estados Unidos fui fazer uma pós graduação na UCLA entrei numa corretora fiquei três anos e meio operando Chicago uhum. né commodities o que é operar Chicago explica para galera basicamente a corretora era baseada em Los Angeles ali uhum. É, do lado do UCLA, e a gente operava commodities né, em Chicago né? e ali eu aprendi a trabalhar né? porque ali é meio esquema lobo de Wall Street né? telefone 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 trabalho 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 era uma mesa igualzinha do lobo mesmo hum. e, e igualzinha e a gente é. trabalhava o dia inteiro no telefone. É, di é diferente a pegada do, do, dos americanos, assim, no mercado é. financeiro, é um negócio ah. mais voraz, assim mesmo? Os caras estão 30, 40, 50 anos na nossa frente. Imagina, uhum. nessa época, nessa corretora, eu estava lá em 97, 97, 87, 88, 89, 90, 91. Eu fazia cold call em inglês. Né? Meu telefonezinho. Acabava o dia, o cara tirava o chip do telefone, via quantas ligações eu fiz, com quantos clientes eu falei. Isso há 35 anos que atrás. Foda. Dá para fumar no escritório? Não. É. Quebrou o esse filme. Tá mentiu, pô. Mas o que, que o pessoal fazia no banheiro? No escritor, não. Esse cara assim, é assim, seis, sete vezes no banheiro por dia, né, cara? Nem bebia água e é. ia água. Muito dor pagar, de barriga, né? pô. Ah, Muito dor de barriga. Que loucura. Mas é. É... então foi ali o começo e eu, eu realmente eu me apaixonei, eu adoro o que eu faço. Mas, mas vamos falar um pouco dessa época. Você tem alguma história que você lembra dessa época, lá fazendo cold Call em inglês e tal? Olha, é a época excelente, né? Porque uhum. você pegava todos os brasileiros estavam lá entregando pizza, se ferrando e eu numa corretora fazendo o me bancando, tá? Eu me banquei nessa época aí, mas foi uma baita experiência. Eu tive um baita destaque porque eu já falava inglês, né? Uhum. Então, para mim foi ótimo, né? Eu foi muito bom, muito bom. Você teve algum cliente que te despontou assim? Você falou assim: caramba, consegui um cliente mega milionário. Então, eu eu atingi vários recordes nessa corretora. Fui o, o broker do mês. Ganhei viagem para o Havaí, para Las Vegas. Legal. Então foi foi bom e, e tinha uns clientes brasileiros com bastante grana, então eu trouxe o pessoal brasileiro para operar, né? Uhum. Então fui a ponta de América Latina na mesa, né? Foi uma época boa, eu era jovem, né? Imagina, ser com 21, 22 anos em Los Angeles, foi morando ganhando dinheiro para caramba. É, não, não para caramba, mas pro padrão ali brasileiro, ganhar só de morar nessa é, época, já era, é, já era outro Santa nível Poxa, aí é maravilhoso, né? Aí eu voltei para o Brasil, aí trabalhei na Itaú Corretora vários anos, que foi uma escola. Na década de 90, eu atendi os gringos no Brasil, eu era o local broker dos gringos, porque eu falava inglês pra caramba porque eu tive experiência fora, né? Então, eu atendia pouca pessoa física. Atendia a Goldman, Mary Lynch, Neiman Brothers, Latinvest, Oppenheimer, esse pessoal todo aí eu atendia. Eu era o local guy, porque não tinha os escritórios dele aqui. Aí trabalhei vários anos, aí comecei a atender pessoa física institucional aqui, mas aí a, o FI foi caindo, caindo, a gente mudou, e aí de dois mil e pouco eu só comecei a atender pessoa física mesmo. É, hum, ano hum. após ano e década após década. Nós estamos falando de década de 80, 90, 2000, 2010 e 2020. É. E eu acho também uhum. que essa experiência é, faz muita diferença, sabe? Um pouco de cabelo branco, né? Uhum. No meu caso, falta de cabelo. Né? É, isso que eu ia falar, é. né? Não, você tá bem de cabelo, né, João Você tá com quantos anos? Estou com 55. Pô, você tá ótimo. É. Estou ah, bem comparado bem pra... tá com, com a 6. 6. Agora tem alguns que, né? E todo mundo tem essa sorte na vida, né, Tiago? Mas hoje o transplante capilar é o novo silicone da mulher, cara. É. O Lucas, daqui dois anos, ele vai pôr. Vou, cara. <laughs> Tem que pôr, melhor coisa. Vou Sei lá, né? E Caraca, mas e... Nessa trajetória, Julião, assim, o que que... Qual que foi a maior cagada que você viu acontecer assim no mercado? Várias, né? Porque o Brasil... Né? É, não é, não é um voo tranquilo, suave, não, é um voo com turbulência, né? Então foram vários, né? Você pega em 92, em 90, a cola pegou dinheiro de todo mundo, o mercado acabou, 94. E como que foi, sabe? o tipo, mercado acabou, pegou ficou. dinheiro de todo mundo. Como que era eu falar com os clientes assim? O di no é. dia, né? C ou sei lá, né? É. Como era geral? Tava todo mundo em tipo nós não sou eu, né? Tipo, todo mundo. todo foi. mundo ficou pobre, né? Então era todo mundo no mesmo barco, uhum. um barco desolador, né? Assim, sem, sem pé e sem cabeça. O né? pessoal chorava, assim? chorava. Tiveram vários casos aí horrível, né? Horrível mesmo, né? Mas assim, no decorrer do tempo, Thiago, muitos imprevistos, né? 95, crise da da Ásia, 97, Rússia, 99, desvalorização do real, 2000 teve o World Trade Center. Ah, não, 2000 foi a história da bolha do Nasdaq, uhum. 2001 World Trade Center. O que foi para você? Você estava no mercado na época do World Trade Center. Toda, né? toda essa época foi. eu estava no mercado e, na e mesa. você já atendia já atendi cliente, né? Com certeza. Como que foi no, no dia? Porque isso aí eu lembro que aconteceu de manhã aqui no Brasil. Eu um... falou direitinho. Eu estava na mesa da Ágora, né? Tá. comandava uma mesa de renda variável, e, cai, e bateu o primeiro avião. Um mês antes tinha batido um avião de pequeno porte no World Trade Center, que era um aviãozinho. Bateu o primeiro avião, era um... 8 e meia da manhã, os mercados tch, caíram. E aí, todo mundo atônico, aí bateu o segundo avião. E aí, começou aquele papo: tá indo um avião lá pro Pentágono, tá vindo um avião, ainda bateram esse avião. Meu pânico, tô atacando o Pentágono, circuit breaker em Nova York, circuit breaker aqui, pânico total, né? E todo mundo na televisão. Aí, dali a pouco, as torres começaram a cair. Você falou, meu, o é, que, que vai acontecer? Aí, foi um período bem difícil. Cara, o que, né? que você faz nesse dia, né, velho? Tipo, você. <laughs> Cara, como é que é seu dia assim no mercado? que você, na... você vê isso acontecendo. Na né, sua cara. cara? Ah, na sua ali, cara. Né? Não, mas aí, beleza, você viu isso acontecendo. Você tinha cliente, você tinha preço na tela. Cara, você viu começou a ver as coisas derretendo. Cliente desesperado. desesperado, porque. Essa hora às vezes você não sabe nem se a pessoa tá preocupada com o dinheiro, está preocupada hum. com a vida, tá preocupada é. com o mundo. Como que é? assim? O telefone começou a tocar? O que que as pessoas Desespero, falavam? Desespero, porque foi um. Imagina, estão atacando os Estados Unidos, estão atacando o coração dos Estados Unidos, World Trade Center. É guerra mundial. O que está que acontecendo? Meu, é uma loucura. Mas os Estados Unidos ser atacado dentro de casa, eu acho que foram poucas vezes, se não foi a Sim. única. Né? E Como reagir numa situação dessa, sob a ótica profissional de um assessor, de um consultor, assim, para tratar com o cliente? Não só nessa, mas, por exemplo, nessa, nessa fase do Covid, por exemplo, que a gente teve vários circuit breakers, vários. Foi o maior período de circuit uhum. breakers. Você tem que ficar frio, Thiago. Às vezes é por isso que eu estou vivo até hoje. É ficar frio ficar sério, ficar ali, e você tem que ser o psicólogo do cliente, você tem que segurar a onda, você não pode ser aquele que o cliente liga e fala ah, vai acabar, o... não, não, calma, calma, vamos acompanhar, vamos ver o que vai... Então você tem que ser ali o mediador, você tem que ter sangue frio. Você acha que você, nesses momentos você é mais assessor ou você é mais psicólogo do cliente? Acho que os dois, viu? A gente é psicólogo dos clientes, né? psicólogo financeiro. né? Cliente... É, porque tem, sei lá, o cliente, ele, ele não sabe o que fazer, tá em desespero. Se liga o assessor dele, o consultor dele, Exato. o consultor dele entra em pânico também. Ele fala: Meu, fodeu, o cara que tá cuidando Exato. do meu dinheiro tá em pânico. Então, você é esse cara que tem que dar tranquilidade para as pessoas, entendeu? E eu acho que a experiência te dá, porque você já passou por tantas, tantas, né? O Lula, quando entrou, o dólar bateu 4, a bolsa bateu 9 mil pontos. O 4 de 2002 equivale a 13 hoje. Você imagina a loucura? Fernando Henrique, Henrique, um dia em 94, 95, ele levou a taxa de juros de 18 para 45 em um dia. Mas a gente sabe de tudo isso, eu vivi. Você imagina o Tesouro Direto se acontecesse isso hoje? Nossa, Marcação Então tamo, Então, assim, estamos tranquilo hoje, né? Hoje acontece ah. uma coisinha aqui, é. uma coisinha ali, é. e a gente fala, puta, já é tem mais esperança. Bunda de bebê hoje, cara. Hoje está é tranquilo, tranquilo mudou, então. Mudou, mudou. O mercado está mais maduro, né? Uhum. É, antigamente não existia educação financeira. Hoje vocês fazem, existe educação financeira. O mercado é mais é, razoável, mais previsível, entre aspas. Mas é, mas é. Né? É mais calmo uhum. hoje. Caraca, e... Teve algum? Qual foi o impacto para você de passar por um Torre gêmea, assim sob a é profissional? Você vai ficando cascudo, né? Você vai aprendendo, você uhum. vai vendo o que fazer e o que não fazer, né? Principalmente o que não fazer. Então você vai pegando experiência, você vai ver que tudo passa, uhum. tudo passa, entendeu? É, recentemente o problema de lojas americanas que foi muito grave para a gente, grave para o mercado, é, o mercado ainda está em choque, mas vai passar. Uhum. Então você tem que ficar calmo, falar: calmo vai passar. Né? Uhum. E aí depende também da sua atitude, da carteira que você tem para os clientes. Né? A gente é bem pé no chão, conservador. Então acontece alguma coisa muito ruim, não abala tanto nossas carteiras. Sim. Sim. Felipe, você. você tem, eu conheço, obviamente, né, como que você faz e tal, e você tem uma ideia geralmente de uma carteira muito diversificada, e etc. Quando passa para o um momento de é, crise, tá? então você tem Torre g você tem 2008, tem Covid e tal, o que, que geralmente acontece com a carteira de um cliente? Qual que é a reação que você tem sentido por exemplo, quando alguém passa por isso? E o que, que geralmente a gente pode esperar por um momento como esse? Perfeito. Na Portféu, a gente tem a mesma filosofia que a Arca, é, né? que é sempre ter uma carteira bem diversificada em qualquer cenário e uma locação mais estrutural. E aí, obviamente, vai depender do perfil do cliente, se vai ser mais conservador, mais agressivo. Então, vai mudar um pouco, a experiência vai mudar de acordo com o perfil do cliente. Obviamente, investidores mais conservadores, com majoritariamente renda fixa, acabam sofrendo um pouco menos normalmente. Uhum. Obviamente, a gente passou por períodos de light, americanos, uma série de outros problemas de renda uhum. fixa, mas ainda assim, acaba com uma boa carteira de renda fixa, acaba sendo menos impactado do que uma pessoa muito agressiva. Né? Uhum. É, o que a gente viu muito, acho que é um dos principais erros que a gente nota, é, o erro da, da auto-percepção a pessoa achar que é um perfil quando na verdade é outro então a gente pega final de 2019 né a Júlio pode confirmar hum. final de 2019 a gente teve <laughs> bull market 2016 17 18 durando 19 estourando champanhe. champanhe você comprava qualquer coisa cara qualquer tava muito bom, bom ali mesmo velho <laughs> bons tempos né <laughs> Magazine Luiza tudo assim cara tudo disparando não tô falando de Magazine Luiza é ruim mas tô falando vários small caps que ninguém nem conhecia direito cara crescendo Quatro, cinco dígitos, né? Uhum. E todo mundo, e a taxa de juros caindo. É receita para dar problema. Porque Exatamente. a pessoa, até quem era conservador, fala: Poxa, não vou mais investir em renda fixa, vou tudo para renda variável. E quando está todo mundo em renda variável, normalmente ocorre é quando ocorre o problema. Né? Aí veio 2020, desespero, as pessoas perdendo 40%, 50%, 60%, 70%, 80% do patrimônio para uma locação errada. Eu acho que o, o grande papel do consultor, do assessor, nesse momento, é justamente o que o Júlio comentou: é trazer calma para a pessoa. Só que se você tinha uma carteira bem estruturada, uhum. você não sofreu tanto. Poxa, vamos pegar, por exemplo, vamos pegar a ARCA, tá? 25 renda fixa, 25 imobiliários, 25 ações, 25% exterior. Naquele momento, em 23 de março, que a bolsa estava caindo uns 45%, o dólar estava disparando. Então a parte de renda variável. Que no Brasil, que tinha caído muito, a parte de exterior ajudou a segurar bastante a carteira. Então, assim, se você faz um bom trabalho de diversificação de carteira, você passa por esses períodos, não necessariamente ileso, mas com muito menos volatilidade. E aí você soma isso a ter um profissional alinhado, com boas carteiras, né hum. você vai ver que, cara, é, é, você tem um, um, um alfa né, comportamental ali muito grande. É, o consultor, a sua, vai te impedir de tomar decisões ruins nesse momento. Né? Cara, e só que. É... É quase que até é quase que um maltrato, eu acho, às vezes sabe, com um ser humano assessor ou consultor. Que é o seguinte, Pô, eu fui assessor por sete anos e cara, a gente tem que fazer essa função de psicólogo quando a gente não tá tão bem assim, muitas vezes, né? Porque geralmente quando está tão desesperado a gente também fica relativamente desesperado. Claro que a experiência vai te ajudando, né, a manter esse controle. Mas é de uma situação e a gente até passou meio junto isso, que eu tô lembrando. Que foi lá para 2011. É, que foi no IPO de Abre 11. Cara. <laughs> ó a cara do <laughs> Cara. Nossa, é assim, uma situação desesperadora assim e tal. E aí você precisa, você, como você tá desesperado, tem que acalmar os outros assim. Uhum. Né? E, o, assim, se eu fosse pegar e pensar, apostar aí 35 anos no mercado, se você fosse se autoanalisar, assim, quais foram os três. É, principais comportamentos que você teve para se manter vivo e bem-sucedido e crescendo, e um dos maiores escritórios até hoje e tal. Quais são os três principais comportamentos que você tem para isso? Poxa, acho, acho que resiliência, né? Você trabalhar forte, né? Muito forte com pensamento de longo prazo, né? Ah. Então você tem que ter constância, foco e, e pensar que a é longo prazo não, não é uma coisa de curto prazo, né? Muito pé no chão, diversificar é muito importante, porque se você pega um problema no meio do caminho, é, se você realmente dividir os seus ovos em várias cestas, uhum. é, eu, eu ouço isso de pessoal experiente, eu tenho muitos clientes experientes, antigos de mercado, né não te mata, você machuca, levanta, sacode a poeira e continua correndo, entendeu? Uhum. Então, diversificação, resiliência, foco no longo prazo. Comprometimento com o cliente, sabe, Thiago? Isso é uhum. fundamental você estar tá alinhado com o cliente. E o cliente que tem grana ele sente isso, que você está você do lado dele, entendeu? E eu vendo uhum. realmente isso, né? De estar tá do lado do uhum. cliente, de defender ele, é, de afastar ele de armadilhas dentro do que a gente entende e respeitando o perfil, porque às vezes o cara quer tomar risco. Eu também sei tomar risco, né? Fui operador de pregão, entendo de derivativas, de renda variável, conheço as empresas, quer tomar risco, eu sei tomar. Mas os dias de hoje, com o CDI a 14%, né? você tem que orientar o cliente a ser defensivo e dobrar o capital em menos de cinco anos. Aí você está falando de, é, de ser um cara focado no cliente. Você tem cliente que você atende desde 90 e pouco, mesmo cliente? Né? Sim, eu tenho clientes muito antigos. Tá? E aí, quando a pessoa pergunta qual é o teu segredo do sucesso, não é um segredo, é, são vários. Você tem que trabalhar e né, ser comercial, estar tá ali com o cliente. Mas tenho vários clientes que estão comigo há 30 anos, 25 anos na época dos IPOs ali é, primeiro e segundo mandato de Lula de 2003 a 2008 que foi a época que o mercado cresceu né e eu estava na intra onde nasceu a XP a XP e nós ali na mesa né mesmo tamanho né? É, ali você teve a época dos IPOs uma época brilhante né que a coisa floresceu é, e você tem que saber separar o joio do trigo e, e trabalhar forte do lado do cliente. Você não pode ser, você não pode ter conflito de interesse. Né? Você tem que se colocar no lugar do cliente. Eu acho que isso aí é o grande segredo do sucesso, sabe? O cliente, é nossa base de cliente, o ticket médio é alto. o Cliente não é bobo, é o dinheiro da vida do cara. E se você realmente está do lado dele, você ganha confiança. Sim. Não tem para ninguém. Você tocou num ponto muito importante, que é o conflito de interesse. É, e eu de novo, fui assessor por alguns anos e tal, e, e era um bom assessor na XP, era um, um dos mais relevantes na época. E eu lembro que existiam assessores que faziam a mesma coisa que eu, só que ganhavam muito mais dinheiro que eu, né? por causa justamente é, do conflito de interesse. Porque o conflito de interesse ele existe, mas qual que é o problema? O problema é você, dentro do conflito de interesse, optar por ser um bom assessor, um bom parceiro para seu cliente. Porque eu lembro que eu olhava para o lado e eu comecei a me questionar depois de uns anos. Foi será que eu fiz alguma coisa errada? Porque o cara do meu lado estava ganhando cinco vezes, dez vezes mais que eu. Mas onde é que está esse cara hoje? Exatamente. E eu ali, cara, eu estava ganhando muito menos, trabalhando mais e, e o meu cliente, cara, ali feliz e tal. Foi passando o tempo, eu falei, será que eu fiz alguma coisa errada? Porque esse cara estava colocando os produtos muito ruins para o cliente, mas o, o assessor estava ganhando muito dinheiro. E mas eu. estava fazendo a coisa certa, você estava pensando no longo prazo. Exatamente. E aí é onde eu te pergunto: assim, o que, que você pode falar um pouquinho desse é, dessa lógica do conflito de interesse? Porque o assessor, né, ele, ele geralmente ganha uma comissão na distribuição do que ele vende. Só que aí o que, que a gente vê? A gente vê, por exemplo, pô, às vezes eu vejo carteira de cliente, a gente viu esses dias aí. O cara, aliás, viu até muito recentemente. O cara vem aqui, ó, 4 milhões de reais. Carteira do cara. 3 milhões em cói. Nossa. Aí ontem veio um aqui que É mais move. comum do que é. parece. Maior... Merda. A Choice não vende COI. Não tem um COI na carteira da, da Choice. Nenhum produto estruturado, nada de... Ah, A não ser que o cara queira. Ah, Mas é isso. É isso. nosso rolo é baixo. O <laughs> cara liga, o cara o COI. O COI é brabo. É bravo, possível o né? cara ali pediu um o COI. Aí é, teve. É, é. Hoje em dia é bem possível. <laughs> teve um caso, Felipe, teve um caso bem. Complexo que chegou aí, como que foi mesmo? Um caso de conflito de interesse grande. Que era, Mas era do banco, né? O do Bradesco, está falando? Era, né? Eu acho que era do banco. É. E é, o que acontece? Teve, o, o, era um pai de família, né? ele tinha é, uma, uma grande fortuna, tinha vários milhões de reais. E na época ele, ele falou para a gerente do banco dele: ah, vou sair as taxas do aqui, vou para a corretora, né? vou para a XP, vou. Eu não lembro exatamente qual que era. E disse assim. É, se as taxas não melhoraram, eu vou embora. A gente do banco falou, não, eu tenho uma taxa aqui muito boa para você. Ela foi e ofereceu para ele, na época, se não me engano, era 2019, 2020, em que você tinha aquelas taxas pré-fixadas. que estava caminhando ali para 2% ao ano, você tinha os pré-fixados de 6% ao ano, né? E foi e meteu vários milhões, quase 100% do capital num produto específico. Sem era? liquidez? Sem liquidez. É. E aí que está a grande, uhum. o grande. Quer dizer, tem vários grandes problemas nisso, mas um <laughs> dos grandes problemas, né além da concentração e por aí vai, é que o cliente tinha sido explícito falando que ele precisaria desse dinheiro em breve. Né? Uhum. E aí, passa, ele, ele precisava, não era tão em breve assim, um ano em pouco, mas era um produto que ela pegou de sete anos de duração. Né? Então, má fé é isso, má né? fé isso. falta E o cara de já era velho. Não, e ele já era velho. Ele já tinha uns 60 e tantos assim. Vamos lá. Um jovem idoso. Um jovem idoso. O cara aí. 7 anos com o cara de 60 é diferente. É, porque, ó, pô, se ela cometer é... esse erro comigo, eu vou falar, pô, caralho. Vou, tá pegar bom, com, vou pegar com 35, aí ele já está querendo fazer, assim, pô, 62, <laughs> vou parar, você vou é... e vou curtir a vida. Com 65 anos você pega um produto desse, é meio complicado, justamente quando você foi explícito. E aí tem um problema, está tudo num banco só, num produto bancário só, né? Com o mesmo tipo de produto de renda fixa. E aí passou um ano e pouco e falou: vou precisar desse dinheiro. Né? E aí, qual foi a grande questão? Se é, e aí estava já quase em 2022, quando ele ia precisar desse dinheiro, né? se ele fosse vender naquele momento, a marcação a mercado do título, ia ter vários milhões de reais de prejuízo. E ele Nossa. não fazia a menor ideia, porque era um produto que não estava sendo marcado a mercado, estava sendo marcado na curva. Ele falou, Olha, se você quiser, você vai tomar tantos milhões de prejuízo. E ele ficou muito estressado com isso, muito, muito. Com, e com razão. E com razão, obviamente. Aí mandou mensagem para o gerente, acima da gerente dele, Nada. Procurou o diretor, o diretor do, daquela agência, nada. Mandou para a superintendência, para ouvidoria, e aí simplesmente veio a resposta, depois de meses e meses de estresse. Ele simplesmente, cara, é isso aí. Se você quiser vender é isso, não tem muito o que fazer, não. Ele ficou tão, tão transtornado, é, ele teve um ataque cardíaco, foi para o hospital, ficou na UTI e morreu. Caraca. E aí deixou esse pepino para a filha dele, que veio conversar comigo. Fazem, cara, eu não sei mais o que fazer, não sei se eu vendo, se eu não vendo, o que, que eu faço? Então, assim, a, a, um, um problema, obviamente, que a gente está pegando um caso extremo, né, mas um problema desse levou a família a ficar desolada, perder uma pessoa. Então, quando a gente fala de saúde financeira, a gente realmente leva muito a sério isso, porque muito a, sério. a saúde financeira está intimamente ligada com a sua saúde. Como um todo também. Né? Totalmente. E só para complementar, eu acredito muito porque nós somos médicos financeiros. Eu acredito na saúde uhum. financeira. Você tem que ter uma saúde física legal, mental legal, uhum. mas se você não tiver uma saúde financeira lá na frente, você vai sofrer. E a saúde financeira te dá emocional bom, te dá um psicológico bom, te dá uma qualidade de vida boa. Sim, sim. Né? Mas cara, já pensou, você está trabalhando, você fala assim, cara, vai ser o meu último ano, porque eu juntei uma fortuna. E acontece nossa, um negócio esposa, tá Vou viajar o mundo, vou pagar, sei lá, a faculdade dos pô, meus netos. Eu não vou netos. fazer nada, vou ficar. Eu não em vou casa. fazer nada, só vou ficar contando dinheiro e assim perder. <laughs> aí você descobre que, tipo, pô, tudo deu errado, cara. Tudo que você que demorou, loucura, sei lá, cara. 40 anos pra juntar, então, e aí, isso acontece muito. E aí é, é a nossa responsabilidade. Hum. Nós temos uma baita de uma responsabilidade. Eu sei disso. por isso que eu cheguei onde eu cheguei. Porque tem muita gente que não tem essa responsabilidade. Pô, é o dinheiro da vida do cara. Né, o cara tem ali dois 3 milhões com você e te delegou, confiou em você. Assim, os meus clientes, 95% faz o que eu falar. Confiam plenamente. Uhum. Eu tenho que ser uma pessoa correta, né? né? É responsabilidade isso. E, né? e, e o deixo... cliente sabe, viu? por isso que ele é fiel, mas indica ele outro. não sabe na hora, tem um tempo, né? Tem um é, prazo. Né? mas Cês ele. Tem um prazo de validade, né? Ele vai vendo que você tá do lado dele, que você, ele, ele percebe, Thiago, Sim. ele percebe. Não, então, o que eu quero dizer só é que assim, ó, é, se um assessor alguém quiser ser sacana o ponto é, muitas vezes o cliente não vai perceber na hora. Não vai mesmo. Mas é questão de tempo, ele vai. Mais cedo ou mais tarde ele vai perceber. Vai. Ele então, vai, vai perceber essa sacana, taca. né, gente? Vamos é, ver. porque eu acho que até é, é irracional esse porque tipo que de o pensamento. Cara, o cara vai morrer no mercado, ele não vai ter longo prazo. Mas então, ele não é irracional. tem noção, ele é às vezes jovem, tá? Sem nenhuma discriminação, mas... E outro, ele não tem um maestro atrás como meu eu sou para meu time, entendeu? Então, tem vários escritórios, seja onde esteja plugado, o negócio é acelerar. Repiar, vender produto. Qual, qual é o produto não? do mês? Qual é o coi do mês? Uhum. Por quê? Porque a receita caiu, a captação caiu, então vamos... Então, Ou impacta no valuation é, também, né? Também. Hoje, deixa eu aproveitar esse ponto. Se, eu, se você fosse, pô, você está muito plugado, assim, você, você sabe que está acontecendo mercado, está muito. Você já viu vários ciclos de mercado. Você deve ser um dos caras mais experientes hoje no segmento, né? Cara, se você fosse quase que fazer um panorama do mercado de assessoria de investimentos, assim, como que você vê o mercado? Como que você vê os assessores? Como que você vê os escritórios? Como que você vê os clientes em relação a isso? É, como que você enxerga um pouco disso? Eu vejo com bons olhos, né? porque até vir a XP no mercado, o pessoal era refém dos bancos. Né? Uhum. Não tinha educação financeira, tinha lá Itaú, Bradesco, Safra, quatro, cinco, seis bancos. Que opção você tinha? Chegava para o cliente lá, para gerente, a gente falava, oh, faz isso aqui. Você não sabia, você não debatia. Né? Tem uma baita é, reciclagem no banco, cada seis meses muda o gerente, chega um gerente novo, está aqui 500 clientes não conhece você, então eu vejo com bons olhos a vinda de plataformas de investimento, você poder diversificar, você poder aprender, é. É, saber o que está fazendo com o seu dinheiro, eu, eu acho, Sim. agora é importante que a pessoa seja do bem, né Tiago, porque se ela for do mal, tipo essa pessoa que fez isso, uh -huh. é terrível, porque a, a pessoa confiou nela, eu vejo isso acontecer, às vezes caem uns clientes para mim lá que vem machucado demais. Cara. Eu pego assim eu falo, mas o cara teve coragem de fazer. É um crime. É quase uma fraude financeira. É, um, né? é, é, é fraude. Né? Um exemplo. Uhum. Abriu uma senhora de 71 anos, de indicação, estava super chateada com a pessoa, chegou a carteira dela. Um terço era COE, um terço, uma NTNB cobrada comprada na, na plataforma 60. Ah, isso daí é de matar. <laughs> um baita guerra. As pessoas não vão nem entender o quão isso é. dá. É. E, e um terço era papel seco, Magazine Luiza, não sei o quê. Nossa. Eu falei pra. pra ah, dá, você não sabe nem o que falar. Você fala, olha. E aí ela praticamente começou a chorar. Foi eu, confiei no cara. Você fala, não, é sacanagem, entendeu? Então. Cara, eu acho que é quase que a sensação de você chegar, sair de uma cirurgia. Aí chega para outro médico e fala: olha aqui. Aí o médico olha para o raio-x seu e fala: Caraca, deixaram um bisturi dentro da sua barriga. O é. que, que eu vou falar para você? Arregaçaram contigo, é. né? Ou pior, Quase você que... nem precisava dessa cirurgia. Você nem É isso, aí. Nem precisava, é, é isso cara. aí, é isso aí. Você, você não precisava, precisava e o cara quer faturar. Que é meio usual por aí, né? Até no mercado de saúde, muitas vezes, né? É. Claro. No meio médico. Agora, o que, que você acha do, do mercado, dos assessores hoje? Você acha que os assessores hoje, eles. É... estão preparados. Você acha que eles é, são bons de uma forma geral? Você acha que tem muita gente jovem Acho que tem, tem de muita... tudo. E outra, nós estamos vindo de uma crise aí de 3, 4 anos. Hoje, é o... esse ano é o quarto ano de crise. Então, ontem eu estava analisando os números que a XP soltou é... de mercado, tá? Não da XP, uhum. foi de uma casa de análise. Então, assessores caindo, turno... número de assessores número caindo, de assessores caindo, turnover aumentando, porque o momento é ruim. Né? Uhum. Como a gente já falou aqui, difícil de captar, difícil de fazer receita. Então, para quem está ouvindo e vai começar, tem que ter noção que vai ter que trabalhar bastante e vai ter que focar uhum. lá na frente, porque hoje está difícil. Mas você acha que está difícil para todo mundo? Ou você acha tá. que para o assessor bom, cara, ele está crescendo e ganhando dinheiro, por exemplo? Ele está crescendo e ganhando dinheiro, mas o ambiente é mais hostil. Uhum. Muito mais. É que exige hoje mais capacitação. O cara precisa. Não, não é qualquer um que vai ganhar dinheiro, por exemplo. Não, e a maioria está perdendo. Você pega aí a maioria dos escritórios no negativo, perdendo grana. Mas é melhor construir uma carreira enquanto está tá em baixa para você começar, hum. porque a galera está desistindo e quando você pegar o mercado em alto você já está em ascensão? Ou começar na, na euforia? É, Olha, acho que o mais rápido possível, né? É, ah, mas rápido de começar a é começar. E, e saber que não vai ser fácil, que vai ter turbulência. O Brasil é isso, é turbulência. Né? Uhum. Há dois anos atrás, os juros eram 2%. Pessoal tomando dinheiro, tomando dinheiro, bolsa né? 130 mil pontos. Hoje juros 14 por ser 13, 75, bolsa 100 mil pontos. pessoal tudo endividado, ferrado. Várias uhum. empresas alavancadas. O paradigma muda, é uma loucura, aí entra um governo novo com cabeça totalmente diferente da anterior, muda as uhum. regras, a confiança jurídica é pequena, é complicado. É. é, mas aí, cara, eu tenho uma visão é, complementar, talvez. Né? É, por exemplo, quando eu entrei no mercado financeiro, eu entrei ali em 2008, 2009. Cara, pum, pau quebrou, entendeu? No meio da crise ali... E Aí, pegou anos bem difíceis à frente. Peguei anos bem difíceis, não peguei essa prosperidade, não, essa, não, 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 só não. me ferrei. E sete anos depois, cara, <laughs> atingi um, um momento que talvez muitas pessoas queiram atingir. Quando eu entrei na internet também, não existia nicho de finanças na internet. Verdade? Né? O maior canal devia ter 30 mil, 40 mil inscritos no máximo. E deu certo também. Quando a gente vai comprar é, bolsa, cara, geralmente a gente não quer comprar quando tá 2% e o mercado é. todo a gente quer comprar quando ninguém mais quer. Quer comprar renda fixa? Pô, você vai começar a fazer coisa agora. Em algum momento vai inverter. Fundo imobiliário, ninguém mais quer. Aí você tem lá tudo abaixo baixo valor patrimonial. Melhor momento é quando ninguém mais quer. Então, uma coisa que eu aprendi na minha vida é que ser cíclico dói mais, mas o prêmio também ele é mais exclusivo. Quando dá certo, o prêmio é maior. Quando dá certo o prêmio é maior, porque você tem mais assimetria, né? Ninguém quer agora. Eu acho assim, a pessoa que está aí por longo prazo tem que começar o mais rápido possível, como ele falou, entendeu? Dane se tem crise tá. ou não, vamos enfrentar é e vamos trabalhar. E deixa eu perguntar um negócio então: quanto ganha um assessor de investimentos? Depende. Tá. Depende. Ele pode ganhar muito pouco. Assim, it's a numbers game. Uh -huh. Quanto mais net você tem, quanto mais você administra, mais você ganha. Você fala do, do Rua de 0,3. É, 03 sobre 1 milhão, 5, 50, 100. Tá. Então, se o cara está começando, ele não vai ganhar dinheiro, Thiago. Ele vai ter que trabalhar e pensar no longo prazo. Ainda mais nesse momento hostil que está difícil de você conseguir cliente novo, por quê? O cara está perdendo dinheiro no Safra, no Itaú, na XP, no BTG. Às vezes ele não quer migrar, ele não quer fazer nada agora. Sim. Outra, você está começando, você não tem experiência. Uhum. O cara vai te olhar como júnior. Você vai, vai ganhar track é lá na frente. Sim. Tenha noção disso. Então, Deixa eu te uma pergunta aqui. Ó. Hoje você tem 2.4 bilhões de carteira, mais ou menos. né? No mercado de assessores, tá? a gente usa o conceito de ROA. Que é o return on oh. assets, né? Over assets, que é o retorno sobre o patrimônio, né? Correto. Hoje, a, o seu escritório eu sei que ele tem um rua mais baixo que a média. Por ser mais conservador. Por ser mais conservador. Isso é uma coisa boa. Boa. Né? Muito é mais boa. conservador. Você não arrepia com o cliente, não, isso não. é bom. Quanto que é a rua mais ou menos hoje? Um do... rua saudável nessas condições tá. que você está falando é 0,3 ao ano. 0,3. 0,3 é a rua saudável, que o cliente está sendo privilegiado, você está olhando o lado dele. Se o cara fala de um rua de 0,5, 0,7 ou 1%, como eu vejo aí. Tá. Então, Kaique, vamos fazer uma conta de você, sem, sem o Júlio aqui, ó. Tá bom. Supondo que. <laughs> Supondo que. <laughs> tá bom, tá bom. Supondo que Júlio mora. Ok. Tem uma carteira de 2,4 bi. Uhum. Me parece ser algo próximo disso. Supondo que Júlio Mora tenha um rua de 0,3% ao ano. Ok. Mais, supondo que. Supondo. Isso aqui significa que daria um número, mais ou menos na minha calculadora aqui, de 7,2 milhões. Ano. Bom, bom, bom. Por ano. ano. Por ano. Exatamente. Ano. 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 Como o completou. O que dividindo por mês daria algo próximo de 600 mil reais? Bom, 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 bom. Dá para ganhar dinheiro? Pô, lógico. Ah, parece, me parece. <laughs> me parece que. Por alto, assim. Por alto. por alto, que dá uns dois AP bom, assim. Agora vamos fazer, <laughs> vamos fazer um cálculo agora. Vamos supor, vamos supor que o Júlio Mora, ele. Quanto que um cliente manda de dinheiro por ano em percentual da carteira dele? Por exemplo, eu tenho é, um milhão de reais. Quanto que esse cliente geralmente manda no ano? Depende, Tiago. Depende Não, do momento. chuta um dele. número muito conservador, na médias. Ultra conservador. Depende do momento do cara. Às vezes ele já está com a casa própria, já tem a casa de campo, aí ele vai economizar mais. Às Não. vezes ele até vai usar esse dinheiro para pagar alguma coisa. Depende, mas. Eu posso levar em coração é. 10%? Na ponte a gente vê mais ou menos isso. 10% a é, 10 10 15%. 15%. Então, Então vamos supor o seguinte, Kaique. Vamos supor Sim, que mil. o cara, ele, cara, bote 10% a mais por ano. Certo? Ok. E vamos supor que Júlio Mora é um bom assessor. É, com certeza. Pelo que a gente viu aqui, ele é um assessor. É, O cara de 35 anos de mercado é experiência Já passou muita crise, tá, fica frio, tranquilo, <risos> muito <risos> racional, inteligente. rua abaixo, cuida rua do baixo. cliente. Então vamos supor que a carteira do cliente de Júlio Mora renda, sei lá, pelo menos o CDI. Que é 14% ali? É, eu vou, eu vou, vamos, vai, vamos botar 10%, mas só para super. Tá né? bom, não. Então vamos supor que mais ou menos a carteira do cliente dele cresça. 10% pelo aporte okay. e valorize mais 10%. Okay. Vou colocar 20% isso isso de crescimento. Okay. E Júnior Mora não capte nunca mais na vida dele, nunca. Em nenhum momento ele nunca mais abra uma conta. Okay. Ele não capta mais cliente novo. Então a carteira dele cresce a 20% ao ano. É isso aí, doido. Tá bom? É isso aí. Mais ou menos isso. 20%. 25. 20, 25. E vamos que supor tá bom. que tá, tá bom. bom. E vamos supor que o Júlio mora. um cara, ele tá tranquilo. A vida dele Sei é o quê? Que cara, ele acorda, tá toma o um café da manhã dele lá, <laughs> abre o jornal, pega os bagels dele. não, <laughs> ah, ah. ah. Ele, ele, ele sai cheese? de roupão naquela, naquela casa com jardim, vai <laughs> ah, pegar não. o jornal lá não na é frente. Nada disso, Pés no solo, isso. faz carinho. Aí depois abre aquela varanda é? de três fases, assim, vai é. Dá isso. oi pro vizinho. Não, o gramado já tá regando, entendeu? Massagem, não, faz não. uma massagem pra começar Isso. É bem diferente. Aí, aí cuida dos clientes no dia e fica: não, sim, eu vou fazer isso. Aí claro, chega de noite, nada. pega com o esposo lá, abre um vinhozão um vinho. Isso sim. Ah, sim. Isso sim. Não, mas a cena, ele para na frente da adega e fala assim: qual que eu abro hoje? Isso. uma parede, assim, é cheia de. Isso é verdade. Ah, Isso hoje é verdade. Vai ser. Qual um Petruso. É. Não, não, Porque isso hoje não. é o dia normal, é. então eu vou abrir um Petruso. Normal, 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 não normal. Era só qual que é o nível do cara. E aí chega pra fazer uma compuntura. É. Ah, é. sempre é uma compuntura. É. É. Eu faço é isso. tudo isso. Pô, é verdade, tem que fazer. Aí, né, ou seja, né, enquanto pô? ele faz isso, ele tá aqui. Poxa, já criei minha carteira, ela tá crescendo 20% ao ano. Legal. Vamos supor que o Júlio fique, cara, mais 10 anos só nessa vibe. De manhã, de okay. compuntura de noite. Um tio, sei lá. Uma pasta. Uma <laughs> pasta. Um pasta. Um molho branco. Um molho branco e tal. Se isso acontecer, então cara, vamos ver o impacto disso, Caraca. supondo que ele de fato receba 7.2 milhões por ano. Okay. Tá bom. Super hipótese aqui, tá? tá. 10 Shoot. anos. 10 anos, né? Supondo que a carteira de fato renda 20% ao ano, tá? Okay. Ou seja, é... os 7.2 milhões que ele recebe supostamente hoje, virariam 44.6 milhões aqui daqui a 10 anos. Olha que maravilha. Caraca. Ou seja, juros compostos. Juros compostos. Juros compostos. Então, acho que isso daqui isso, não, acho não, tá? Foi isso que na época me atraiu a virar um assessor de investimentos. que eu falei, cara. Poder multiplicação, né? No começo Sim. vai ser difícil. Ah, só que amor, qualquer profissão é vai ser difícil, cara. É exatamente. A, a galera, a galera só esquece. Que a nossa... disso. Se você for bem sucedido, não tem limites. Não tem limites. A galera escuta isso, Ah, o pessoal já tá falando que é difícil. Eu assim, gente, que profissão não é difícil? Que profissão é. você já vai não. começar ganhando 30, 20 Nenhum mil reais? Vamos, Vamos supor que, que você vai. Que vai você que tem ser... que tem que se formar, né? É, primeiro Exato, você tem que trabalhar cinco, quatro. Você anos, tem que estudar quatro é. anos numa faculdade, hum. para depois começar a ganhar um salário de estagiário para daí 5, 6 anos, você conseguir ganhar é. alguma coisa. É, cara, pega aí engenheiro, 5, 6 anos de faculdade para você começar, aí você brigar para encontrar vai emprego. Três paus, esse... pô, eu falo até Rec... cinco, seis, mano. Três... Recém-formado em engenheiro ambiental, três, quatro mil, três quatro mil reais. reais. Se conseguir emprego, né? É. Se conseguir. É, é. Se, eu se fizer um Uber junto. Ou seja, eu tô falando assim, ó. Se fizer um Uber junto. Tem que fazer <laughs> mesmo. Olha, é, sacaneou. Mas olha só, aí eu fiz essa conta só pra mostrar o seguinte, cara. É uma das grandes mágicas que eu sempre vi no mundo de assessoria e consultoria é que além de você se esforçou e depois aí, você, é quase que você empurrou a, aquela Sim. pedra, ela vai rolando, sabe? Você ter o juros com o posso ao seu lado, no momento que você decide parar de ser um assessor, por exemplo, não é como se você saísse de uma empresa e vai para outra. Você tem um ativo que você construiu. Exato. Sim. Você tem um ativo, você tem uma carteira, você tem, cara, o relacionamento é muito diferente. Então, isso que você te Tem valuation. Né? Tem valuation, né, e tal. É, e aí, eu, eu queria te perguntar o seguinte, Julio. É, eu sei que tudo depende, a resposta é sempre depende, mas se você fosse dizer o seguinte, ah, um assessor é um cara bom, tá? Não um talentosíssimo e não também um péssimo, um cara bom. Quanto que você acha que esse cara, num mercado padrão, esse cara ele coloca no bolso daqui a um ano, mensalmente, daqui a dois anos, daqui a três anos mais ou menos? Então, se o cara for bom e, e o mercado também for um, for um pouco favorável, tá? Uhum. Porque precisa, eu acho que ele pode estar tá ganhando de repente uns 10 mil reais. No final do no primeiro ano, um ano e meio, dois. Uhum. Né? Se ele for consistente, captar, tiver network... Porque você precisa ter network, né não é só vontade. Né? Uhum. É, não adianta você Inchação, chegar lá... uma coisa puxar a outra. E vai, visita, vai para cima. Eu era um cara que eu não tinha network, por exemplo. Mas você era o um cara da indicação, cara. Não, não, mas que é. eu, não era o Ele cara criou consistente. O ah, eu era criou. o cara que o Júlio falou. Eu era o hard work, ligar assim. serviços por dia. e, e trabalhar, hum. né? E trabalhar, Quantos visitar. Quantos sapatos você já queimou aí na, nessa... Ah, de é loucura. Eu, eu Eu fazia reunião de é, ônibus e... E metrô, né? E aí, eu sempre andava de sapato na rua Nossa, e eu usava um sapato marrom, cara. Adorava <laughs> esse sapato que ele era confortável. E eu andava tanto com esse sapato que a cada dois, três meses eu trocava o sapato, cara. Um sapato falante, ele começava é um a falar, <laughs> ele começava a falar, cara. É. É, mas cara. não tem easy money, não tá. tem freelance. Esquece isso, tá? É, não é fácil para quem tá ouvindo, mas se você pensar a longo prazo e trabalhar arduamente e for pro cliente você vai ser bem-sucedido. E com detalhe, né? Nós somos empreendedores. Uhum. Isso é maravilhoso, né? uhum. Você não é um CLT que quando você faz 40, 45 vai para a marca do pênalti, uhum. é mandado embora com uma grande maioria. Aí, e Aí ferrou, né? Uma mão na é. frente, outra atrás. É no Nunca... contrário, né? Se envelhece com o seu cliente, a confiança aumenta, a Totalmente se envelhece com o cliente, né? E poxa, Realmente dá para ganhar bastante. Quando você vai ver, você já está atendendo a família inteira desse cliente. Totalmente. E você é o cara de confiança. Sim. É, é maravilhoso. Assim, a gente atende a PJ do cliente, a dele, a da mulher. Estamos abrindo a dos filhos. Uhum. Então é um trabalho, entendeu? É um trabalho para o ré da vida, vivo. Diferente de um cara de banco que tem aquela rotatividade, ele atende você hoje. Você, como é que você pode, desculpa, confiar tanto? cara daqui a pouco não tá mais lá. Nós não, é para o ré da vida. Então uhum. é um relacionamento bem diferente. Sim, bem oh. diferente. Felipe, Agora, e, e com vocês na Portfel? o que que, que que você diria para um cara bom, daqui a um ano, por exemplo, daqui a três, daqui a cinco anos, um cara ele, ele consegue fazer de dinheiro? Olha, eu vejo bem similar ao que o Júlio falou, né? Uma, um bom profissional não é um outlier, porque tem gente faz muito mais dinheiro do que isso. Obviamente, quem, quem não trabalha faz muito menos. Uhum. Mas depois de um ano é, fazendo um bom trabalho, dá Tranquilamente para passar de 10 mil reais de remuneração mensal. Tá? Uhum. E, obviamente, eu acho que a, o grande segredo: você chegou em 10 mil, é, você vai ter o um crescimento passivo de 25% ao ano. Poxa, eu não conheço empresa que aumenta seu salário 25% ao ano. Né? Não existe. Exato. Só se a inflação for 25%, né? Mas, assim, tirando esses cenários, uhum. não vejo. É, só que você não vai parar de captar. Cara, esse negócio que você falou é verdade. Agora que eu, que eu linkei os pontos, é, é uma remuneração que, que cresce 25% ao ano. É isso, organicamente, organicamente, a cada é... 3 anos, 4 anos, você dobra a sua carteira de maneira é. passiva. Só é. que o que, que é legal? Você não vai depender da passividade da sua Sim, carteira, Você vai estar ativa. Né? Você, você atende um cliente, vamos supor, você falou lá, trabalhou, trabalhou, foi mandando a carteira primeiro, cliente de 500 mil, 600 mil, depois de 1 milhão, subiu um pouco a régua, Você captou um cliente de 5 milhões. Fez um excelente atendimento, uma boa diversificação de carteira, muitas vezes uma parte do dinheiro fora do Brasil, para proteger do risco que a gente tem. Esse cliente está mega satisfeito com você, está seis meses, NPS, 10, coisa linda. Com quem essa pessoa de 5 milhões anda? Uhum. Com outras pessoas de 5 milhões, que muito provavelmente, igual a eles, estavam sendo mal atendidos. né? E você vai, ele vai te indicar. Um, dois, três, cinco 5 milhões. Né? E aí você, do nada, é porque assim, a carteira ela cresce de maneira exponencial, mas ela não é uma linha exponencial bonitinha, são degraus, né? Você está andando em um degrau, aí outro degrau. Só que quanto mais indicações, mais coisas, degraus vão sendo cada vez mais frequentes. Depois de um tempo, se aproxima de uma linha, né? Sim. Então, 10 mil é fácil, tá? Assim, ó, o que eu quero dizer é possível. Pessoa que trabalha bem consegue chegar nisso. Algumas pessoas vão passar bastante nisso, outras vão ser menos. E depois você vai ter um crescimento exponencial que é bizarramente alto. Então assim é muito interessante. Olha negócio só, o podcast está furado mesmo ainda. Não tá com nada. Olha só, <laughs> eu vou ser assessor. Gilio, no meu canal em 2016 eu ganhei 12 centavos de adicência no primeiro mês. No último mês agora eu ganhei 77.935 reais. Quando eu comecei como assessor de investimentos no meu primeiro mês eu fiz 232 reais no meu último mês como assessor de investimentos, eu fiz R$ 73 mil, R$322,50. O sucesso da noite para o dia não existe, Carlos. Concordo plenamente. E às vezes, mesmo trabalhando árduo e longo prazo, às vezes ele não vem por causa das, das eventualidades de mercado que toda hora você pega. Então ah. tem que ter uma visão realmente de resiliência, de trabalho, uhum. de força, humildade. Sim. Eu puxei uma estatística aqui. No, os, os construtores da Portfel que estão há mais de um ano na Portfel eles fazem onze mil reais na média de comissão mensal esse daqui é o número oficial que a gente puxou aqui né e Caraca. Aqui é, é, interessante né interessante Caraca, mais de um, um ano, ano. Em, em um ano exatamente excelente agora me fala uma coisa o que de fato é, é a rotina de um assessor de investimentos, assim. Qual, ah, é quais são os seus hábitos? Porque eu acredito hum. que, cara, se você. É... A gente estava ontem na minha sala lá, e aí tem um terreno lá na frente da minha sala. Aí eu olhei o terreno e falei: o que, que vocês estão vendo? Aí, pessoal, um terreno, eu falei, eu tô vendo uma casa. E no momento que você visualiza algo você constrói o caminho para que aquilo se concretize em algo. No momento que eu visualizei que eu poderia, por exemplo, ser um assessor bem-sucedido, eu comecei a construir esse caminho. Eu comecei a ligar, comecei a chegar mais cedo. No momento que você visualiza você com um corpo melhor, você pode construir um caminho para chegar lá. Então eu acredito que se você quer enxergar o futuro de alguém, um bom indício é você prestar atenção nos hábitos que essa pessoa tem. Então, eu queria que você me dissesse um pouquinho de quais são esses hábitos que vai concretizar a visão de alguém que quer atingir o sucesso no futuro. Bom, é, são bons hábitos, né você tem que ter. Né? Eu faço ginástica todo dia cedinho para tirar da frente, porque eu também acho que é oxigênio, endorfina e tudo mais. Hoje, que horas como... você acorda? Eu acordo 6 horas da manhã e vou para a academia todo dia. Então eu chego tá. no escritório umas 15 para as 8, já com o dever de casa pronto, de, né? Uhum. É bom porque mais tarde à noite para mim não funciona, é de manhã. Tá. E aí você chega, você estuda, né? O que está acontecendo com o mercado? Vê uns briefings ali, Nossa. uns resumos, alguns relatórios. É muito. Eu falo para os meninos, né? Para o meu time, né? Você tem que estar tá embasado. Você tem que ser técnico, entendeu? Não É, eu acho. Não. Você tem que saber o que está falando. Você tem que estar tá muito embasado, preparado para o dia. E trabalhar, Tiago. It's a numbers game. The more you call, the more you're going get. Uhum. That's it. Então é, é ligar para cliente. Cada, cada assessor meu está tocando mais ou menos umas 100, 120. Contas né, do nosso time. Uhum. Né, o cara tem que fazer Zoom todo dia, call todo dia, revisão de carteira, temos vencimento todo dia para ligar para o cliente e falar: venceu, vamos fazer isso, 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 como é que você tá? É, fazer revisão de carteira, ver que o cliente tem fora, ver se eu consigo trazer mais alguma coisa. Então, é get busy, é que eu falo para os meninos, né? Get busy no bom sentido de trabalhar. Você não pode ficar lá perdendo seu tempo olhando para a tela, Instagram. Não, é focado no trabalho, entendeu? Então você tem que fazer zoom todo dia, call todo dia, visita. Eu almoço com um cliente quase todo dia. Para mim o almoço é trabalho. Tô ali com o cara, né? Tô tomando vinho com o cara de vez em quando. Você está próximo. Você vai muito além do investimento, né? Isso que o Ben está pregando agora, go back to the basics. É o que eu faço há 20 anos. É, é trabalho árduo mesmo e, e gogó e telefone. É o que eu falo. O que vai te dar dinheiro é telefone. Não é ficar perdendo tempo com um monte de coisa. É, você tem que trabalhar forte, né? estar tá próximo do cliente, muito próximo, porque a concorrência está alta e sim. Sim, você tem que... O Felipe, o que, que você acha que são os principais erros é, que um consultor ou um assessor geralmente cometem no hábito, ou seja, na rotina ali? Tá, eu acho que um, eu diria facilmente um dos principais erros é ser over analítico. Uhum. Então, assim, tem muita gente que entra para o mercado de consultoria, de assessoria, com a intenção de ser o novo Warren Buffett, indicar as ações, pesquisar a empresa, fundo imobiliário. Obviamente, você tem que ter uma boa capacitação técnica, mas o seu principal trabalho é relacionamento. Uhum. Não é para ficar perdendo horas do dia olhando home broker, tentando analisar e descobrir o que vai acontecer, até porque isso é impossível, né? É. Agora, eu vejo muitas pessoas falando... Não, começa a ler livros sobre só estudos de, de evaluation de empresa. Óbvio que tem um baseamento técnico muito importante. Eu vejo isso. É, muitas pessoas que eu acho que fantasiam um pouco a carreira. Né? Então, acho... Poxa, foi o que você falou. Você faz um post, a pessoa vai entrar no Instagram fazer um post e acha, fica desanimada porque no primeiro post que fez não tiveram 100 mil visualizações. Poxa, você demora anos e anos. Então, a falta de resiliência é muito importante, então assim você tem que estar de novo, né? A mesma coisa que o juro, todo dia falando, todo dia ligando, todo dia apostando. É... Acho que é muito importante ter empatia, né? Eu vejo esse ser é um erro muito comum também. Às vezes a pessoa já tem um bom conhecimento de mercado, pega um cliente que não tem muito conhecimento e começa a ter falta de paciência. Não quer ensinar. Você tem que se botar num papel de professor, né? Então uhum. eu diria que é, é de novo é, é repetitiva, né? Mas são os basics. Fazer um bom relacionamento. Uhum. Estudar o que tem que ser estudado e focar em trabalho, trabalho, trabalho. Trabalhar. É isso. Vocês acompanham a gente, você sabe, né? Quem segue nas redes sociais, chega aqui 830 8h30, 9 da manhã, sai nove, dez da noite, todo dia, fazendo trabalho. Então, se você trabalhar firme no longo prazo, certeza que vai dar certo. Cara, é muito louco, né? O poder longo prazo. a Minha primeira postagem no Instagram, eu devo ter tido 30 curtidas. Né? e pô, a, algumas... família disso, né? a família era metade disso, né? Família era metade disso. Algumas das últimas postagens a gente chegou a ter 2 milhões de curtidas. Assim, como é, existe o um poder na consistência? Né? E no o trabalho bem, feito também, né? é. trabalho bem feito também, né? Trabalho bem feito. Você tem que plantar para depois escolher. É plantar, Exato. é adubar, é regar. Uhum. Uhum. E ainda pode vir uma chuva de granizo. Pode vir uma, um, como teve há dois anos atrás aí um. Tempo frio pra caramba, magiada, ainda tem isso. Sim. Então você tem que realmente ter muita força muita força. E, e deixa eu perguntar um negócio: quanto você acha que um assessor de investimentos, e aí para você também, Fê, é capta de dinheiro, é assim, começa a atender de cliente em mais ou menos um ano, três anos e cinco é. anos? Não tem resposta para isso, porque depende. Se, por exemplo, pega um menino começando com 23 anos, humilde, do jeito que eu gosto, para moldar. Uhum. Que network esse cara tem? Então vamos pegar esse cara aí, esse cara sem networking novinho tal. e tal. Em... Thiago se eu te falar, você chora, mas eu ele vai preciso. captar 2, 3, 4, 5 milhões no ano. No ano. Tá uhum. bom? Em 3 anos. Talvez uns 20, 25, 30 milhões. Perfeito. É um cara que não sem tem networking, network. novinho, hum. humilde. Tá bom, beleza. Caramba, assim, e, mas e, é... e quanto que você, você vê que capta um, um cara assim, sem networking, novinho, humilde? Olha, a gente tem vários alguns casos na portfólio né, de pessoas com pouco networking. Tem até o caso do Matheus, que a gente fez a gravação, né? Que é uma pessoa que ela ele entendeu o que tinha que ser feito para conseguir construir o networking. Né? Então, poxa, agora eu vou pegar uma pessoa muito boa, né? Saiu do um futebol que não tinha um potenciais clientes, foi para um futebol com bons clientes. Saiu de uma academia de barra e foi para uma academia cara para encontrar novas pessoas. É, uma pessoa com esse tipo de comportamento, de novo, não vamos tomar isso como regra, né, mas consegue chegar, depois de um ano, sem network nenhum, uma carteira de mais ou menos 20 milhões de reais. Eu Obviamente. acho muito, acho Sim. muito. É, mas é carte... que ele é um cara acima da média. Acima da média, Vão ter várias pessoas. Né? É, tem pessoas tem que de captaram tudo, também, tem de tudo 500 mil, 1 milhão, quase nada. Depois desiste, ah. tem pessoas que vão captar mais do que ele, né? Uhum. É, vai depender bastante. Também se você pega uma pessoa, e acho que esse caso é bem legal, Thiago, da transição de carreira. Às vezes tem pessoas que são médicos, são funcionários públicos, ou são até executivos uhum. que já tem um network muito grande, não, não foi explorado com esse uhum. intuito, né? De captar para cliente. E ela já tem 10, 15, 20 anos de trabalho ali. Quando ela vai fazer a migração é muito mais suave, porque ela já tem um networking maior, conhece outros diretores, conhece outro, ela mesma já tem um patrimônio maior, então facilita bastante a captação. Obviamente vai, de novo, vai sempre variar. Né? Uhum. É, no meu primeiro ano eu captei cerca de 50 milhões de reais. Não tinha um grande networking, networking ok, uhum. né? trabalhava em multinacional. E foi uma boa captação, mas não acho, de novo, não acho que isso é a regra. Mas Nossa, assim, 50 para um ano foi ótimo. É, até porque é, o meu primeiro tá ano, eu, eu devo ter captado uns 500 mil reais no meu primeiro ano. É bravo. Mas <laughs> na, é. na, na, naquela época, não. Né, <laughs> você captava, tinha 300 mil CPF na bolsa, cara. Não e tinha pegou, produto, ó, era top. Ali, 2010, 11, 12, 13, 14, 15. Seis anos de bolsa caindo, juros alto, pessoal desanimado, ali a Dilma, tudo ah, Aí, dolorido, né? Ah, louco. Não, mas eu, perguntei, eu perguntei isso para vocês. É, tinha um motivo dessa pergunta. É porque lembra que eu falei do nosso MBA que a pessoa pode receber cashback de todas as matrículas? Isso é que acontece se ela captar, né, trabalhando junto com a Portfel 10 milhões de reais em até 3 anos. Fácil. Até fácil. 3, 3 anos. <laughs> Exatamente. Fácil. É e, por isso que eu perguntei. Vocês deixou? falaram, o cara, nossa, o cara sem assim, humilde, sem relacionamento. Não, e, 10 em 3 e, anos. E, e outra, vocês ajudam dando é. leads? Aí fica fácil. Depende do caso. mas Aí, aí fica é, mais fácil. Mas é. isso daqui a gente conta com um pouco do esforço próprio, né? É. A gente instrui, lidera, treina, faz não, Mas isso, olha né? só, tem mentoria, tem treinamento, sim, tem não. uma série de conteúdo não, fora de educação financeira. o próprio MBA, né, cara? Assim, pelo amor de Deus. São 360 horas ali com professores de audiência é. disse um nível. Aliás, você também tá é um dos professores. Eu né? tô sabendo. É, e o Julião, tá, <laughs> Julião tem um trazer também como professor aí também. Pode me pôr aí. <laughs> né? Então é fácil 10 milhões em 3 anos. Ah, hum. Acho que é fácil, aí é fácil. Aí eu acho, é, eu acho que dá para buscar mais. É. Sim, é. Sim. Mas a gente é A aumentar esse número, Essa cabeça que o que uhum. o Felipe falou de network, eu nunca tinha pensado, realmente, cara, trocar o futebol, trocar a academia que é, você vai, vale, é participar fácil, de evento. Você entrou numa academia, custa hum. mil reais a mensalidade. Né? Os caras ali, tudo rico, já tem sim, assessor, sim. É. eles te olham dali para baixo, não é fácil, viu? Não tem que ser aos não poucos, é importante não romantizar. Você não tem que primeiro dia, ah, vou pegar uma bodytech da vida? É. Não, tá aqui cara, meu capta cartão. alguns clientes. Aí depois vai, vai para um negócio melhor, capta alguns clientes e aos poucos você vai fazendo investimentos. Poxa, depois, é, visual é importante: roupa, carro, onde você frequenta, o vinho. Então, então assim, é todas, vinho é bom, né? É bom. <laughs> todas as coisas é mais um. É um seguindo. grande entendedor disso. Exato. É, então, assim, fazer um você curtinho, não precisa outro pegar de vinho saber conversar. Eu acho que muitas pessoas chegam também, cometem um erro de fazer investimentos muito grandes antes de sequer captarem. Vou pegar um escritório caríssimo e botar lá. Não. Cara, capta, faz o básico. E aos poucos já fazendo investimento, e isso vai se traduzindo em resultado. E, e é né? o e ao tempo que também você vai virando referência. Porque você entra lá com 23, 24, 25, vira assessor, o cara fala, pô, esse garoto tem muito tempo pela na frente, não tem experiência. Ali daqui três anos, cinco anos, sete anos, ele ficou no... opa, começa a virar referência. Exato. É o meu caso, por exemplo, qualquer pessoa fala com um cliente meu, pô, tá ruim no banco, eu conheço uma pessoa que é a melhor, vai te ajudar, vai te resolver pessoal me liga a gente abre na hora uhum. né então você vira referência mas para virar referência é, é, são anos e é, eu nem começo a ficar fácil Começa a ficar fácil é. eu lembro muito da, pô, da época onde eu passei por esse processo de eu preciso mudar meu relacionamento, onde eu ando eu estava na faculdade na época Aí é. imagina né primeira coisa que eu fui fazer foi tentar abrir a conta dos meus amigos eu comecei a abrir a conta de alguns e aí você começa a passar por aquilo de nossa ele é um rapidão vendedorzinho não sei o que lá e tal e aí, eu abri a conta do que deu. E aí, a galera tinha 5 mil reais, 10 mil reais, mil reais. Era coisa nada que mudava, mudasse a vida. Aí, eu falei: putz, e se eu conseguir abrir a conta dos pais deles? Aí, eu consegui Exato. abrir a conta de alguns dos pais deles. E aí, eu lembro que um desses pais era médico. E aí, o médico anda com médicos. Aí, começou a indicar é assim, outros é médicos. Assim. Né? Então, aí, você tem um ciclo que se abre. Então, você tem uma bolha. Pum, aqui eu descobri uma bolha. Aí, tinha uma outra bolha que eu queria abrir a conta de um cara que ele era um CFO de uma empresa. E aí, eu já tinha ligado para ele e ele tinha me ignorado totalmente, assim, completamente. Isso por telefone, imagina se ele me visse com a cara de menino, né? Aí eu falei, mas eu preciso abrir a conta desse cara, e ele pelo menos me atendeu, era muito difícil as pessoas me atenderem. Eu ligava 100 vezes por dia, às vezes um me atendia e esse um às vezes não tinha dinheiro, era muito difícil. E aí eu falei, eu quero abrir a conta desse cara. E aí, como ele era um CFO de uma companhia, né? E na época, olha só, esse cara devia ganhar uns 50 mil reais de salário. E para mim, eu falava, 50 mil reais? Esse cara nunca mais vai precisar trabalhar na vida. Assim, <laughs> é, é a coisa. Nunca vi nada igual. É muito, muito dinheiro. Eu quero abrir conta desse cara. E, e aí eu descobri que ele ia estar tá num evento para CFOs da IBEF, eu acho Não é? Instituto é? Brasileiro de Executivos de Finanças. E aí eu falei, cara, precisa entrar nesse evento. Esse cara vai estar tá no evento. E aí eu lembro que lá ia estar tá o presidente do Google, que era o Fábio, palestrando, algumas coisas assim. Eu falei, preciso entrar nesse evento. Aí um amigo meu me colocou para dentro desse evento. Cara, eu tava tremendo. Eu tenho um problema muito sério de conversar com pessoas que eu não conheço. Muito sério. É, eu sou um cara introvertido. E eu consigo falar muito bem quando eu estou numa zona de segurança. Por isso que eu não pareço. Quando eu estou num ambiente onde não é uma zona de segurança, é muito complexo para mim mesmo. E aí eu cheguei lá no evento, tremendo. Eu tava com um suéter cinza, cara. Camisa, suéter cinza. Todo preocupado com como eu tava vestido. Cara, sentei na mesa do cara. Aí o Fábio começou a palestrar, sentei do lado do cara. Aí eu lá esperando, falei, cara, o que, que eu falo agora? Como que eu vou abordar ele, meu? Como que eu vou falar que eu sou o cara do telefone? Achei o cardápio. Aí eu, sabe quando você vem de ladinho aqui? Falei, pô, o Fábio é muito bom, né? Aí ele é muito bom, né? Aí eu, aí eu comecei a puxar assunto, nem lembro mais o que eu falei. Aí a gente começou a falar, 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 falar. Passou um tempo. Falei, pô, cara, é muita coincidência te encontrar aqui. Aí, nossa, por quê? Puta, eu te liguei um dia desses aí para falar, lembra? <laughs> ah, que coincidência! Aí ele, Sério, é mesmo? Eu Falei, é, e tal, mas, pô. Aí ele falou: depois vamos falar sobre isso então. Eu falei, você quer mesmo? Se quiser, tudo bem. Sabe assim, cara? Aí ele falou, não, vamos marcar assim. Eu falei, tá bom, dá seu cartãozinho. vou depois dá uma mensagem. Aí, cara, eu peguei, liguei pra ele depois. Aí marcamos lá um café lá na empresa dele. Aí. A empresa dele ficava quase duas horas no escritório, era longe pra caramba, pegava estrada. E aí fui um dia lá, conversei com ele. E aí, como ele me conheceu no evento, ele criou uma imagem de mim, que eu era desse mundo. Né? Então ele já me viu com outro grau de autoridade, mesmo sendo novinho. E aí eu fiz muitas reuniões, fiquei meses, meses, meses e meses falando, fazendo, falando, fazendo. E aí consegui abrir a conta dele. Olha só, foi uma grandiosíssima vitória. E quando eu abri a conta dele, captamos um recurso bom. Só que aí, um cara que é um CFO anda com outro CFOs. Então, você acabou de criar um novo hub. Né? E aí, ele pegou e indicou o dono da empresa. E a gente abriu a conta do dono da empresa, que é um bilionário. E aí tem um novo hub, e aí começa a indicar outros. Então você vai pegando vários polinhos e cada polo vai sendo tipo um, um solo fértil que vai te indicando outras coisas, né? Então assim foi que eu fui crescendo de várias também. Exatamente. Não é, cara? Essa, essa é a jornada, é a geralmente, crescendo. né, gente? É uma projeção geométrica, entendeu? Um vai indicando, vai indicando, é. vai indicando, e é tudo uma árvore assim, que impressionante. E também acho que uma, uma informação importante é que você. Vamos pegar os Estados Unidos, que é um mercado muito mais maduro né, de consultoria financeira lá uma das profissões mais bem remuneradas na maior potência econômica do mundo é o Financial advisor uhum. e eles têm muito essa característica né como é um mercado muito grande com muita concorrência mais de 300 mil Financial advisors eles uhum. atuam em nichos então tem uma pessoa que é especializada em entender médicos outro especializado em entender executivos outro especializado então é muito comum ter você entra nesse nicho você vira autoridade lá você vai ter dezenas não centenas de pessoas se vira que referência né é. exato Ô Julião, você que está então há 35 anos no mercado. E você que está há uns 10 anos mais ou menos, né, Felipe? Pergunta importante e definitiva aqui. Vocês recomendariam para as pessoas começarem na profissão que vocês já estão há tanto tempo hoje? Com certeza, mas como eu falei, a pessoa tem que dar para a coisa, ela tem que ter química, ter química, entendeu? Pega dentro de uma corretora, o cara que nasceu para ser analista, ele não vai ser trader, uhum. né? aquela mesa lá não é para está tá numa salinha lendo no silêncio então a pessoa tem que estar tá no DNA dela mas eu recomendo se essa pessoa é, gostar de Finanças e for proativo e for comercial tiver boa índole eu recomendo eu acho olha eu profissão na minha vida não me arrependo em nada eu era CLT na Itaú corretora em 95 Recebi o convite para virar autônomo em 95, quando nem se falava, virei autônomo. Minha mulher grávida da minha filha, há sete meses, eu enfrentei, fui para patente, banco de investimento da década de 90, arrebentei. Eu ganhava cinco pau por mês na Itaú Corretora. E eu era o melhor broker da mesa. O Alfredo era meu chefe, né? vinha na hum. mesma, o setor bom, né? Eu era hum. o cara da mesa. Aliás, toda a corretora que eu passei, eu fui top 2, top 3. Toda corretora. Então eu era ali o queridinho ganhava cinco pau, cinco, aí ganhava dois salários Fernando. Eu falei, meu não tá certo isso, entendeu? Eu vou trabalhar para mim. Fui para patente e aí até o Alfredo falou, você é louco, sai daqui, olha a placa que você tem. Eu falei, eu vou enfrentar. No segundo mês eu estava ganhando 30 pau. Aí eu claro. arregacei a manga e falei. Sem placa nem nada, mas sem com mais placa, dinheiro, né? né? Sem placa, <laughs> sem nada. E era um time bom, investment banking na época. Meu, é, no quarto, quinto mês eu estava fazendo 200 mil reais de corretagem. Aí no sangue, né? Aí você fala: é aqui que eu vou. Né? Eu gosto do que eu faço, finanças, comercial. Eu recomendo. Legal. E você, Fê? Eu recomendo muito fortemente, assim, óbvio. Tem várias características de uma pessoa que vai atuar na área. Se você gosta de investimento, se você gosta de ensinar. Eu vejo muitas e muitas pessoas que estão entrando na carreira agora porque elas gostam de ensinar. Começaram a falar para os pais de finanças, para os uhum. amigos. Falou abrir a conta dos amigos, né? É, se você gosta de ensinar, gosta do mercado financeiro, tem um perfil comercial que é extremamente importante. É, totalmente. É uma carreira e, e principalmente, resiliência. Ou uhum. seja, você vai ralar muito duro por muitos anos antes de ter uma remuneração alta. Se você tem essa condição de coisas, acho que faz muito sentido. E você é o seu próprio patrão, né? Não tem preço isso. É. Né? Você ser o. Tipo eu hoje, tem um business, tem uma recorrência, tenho um bilhões sob gestão, isso não exato, tem preço. Exato. E eu acho que quando a gente para para ver de mercado, a gente está falando hoje, vai. O número oscila um pouco, mas cerca de 15 mil agentes autônomos, né? De 15 a 20 mil ali. É, consultores registrados na CVM: 1.300, 1.400. Cara, a gente está falando de 16, de 20, vai, vamos botar 25 mil profissionais muito no fácil. Brasil inteiro para atender mais de 200 milhões de pessoas que a gente tem. Uhum. Cara, é um oceano mais do que azul, são, são todos os sete mares aqui, uhum. entendeu? Você pega nos Estados Unidos, você pega o Reino Unido, tem mais profissionais voltados para orientação de investimentos do que o Brasil, pô, uma uhum. população muito menor. Então, a gente tem um potencial de crescimento bizarramente alto. Acho que falta muita gente qualificada. Né, com vontade de fazer a coisa certa, com vontade de crescer, né? Uhum. Falta assim, a gente está falando na escala de centenas de milhares de profissionais que precisa. Agora, é importante não confundir, não pensar no curto prazo, não achar que é, um, é uma é uma atuação analítica, porque não é, é comercial. Mas agora, se a pessoa entende isso, acho que o que a gente está é. vendo aqui é uma, uma onda que vai durar muitas décadas ainda. Tudo bom. É, eu também recomendo, né? Foi assim. <laughs> Foi assim que eu atingi minha liberdade financeira. Não, não é... acho que eu e o Caí que a gente não trabalhou como assessor nem nada disso, mas a gente tá inserido no mercado financeiro, é. cara. E eu recomendo. Pra caramba, você entrar nesse mundo, porque eu acho que é um, parece que é um mundo à parte, assim, parece que é a terra das oportunidades, assim, cara. É, eu viro, eu é um negócio o... diferente demais. Eu cara. viro o cliente da Portfell que fica indicando. O Léo, Léo é meu, meu consultor ali. É. O Lucas já tá indo para ele. Eu indico para tá todo lá, mundo. Né? Eu falei, gente. Você né? tem um link de afiliado para indicar? Então. <risos> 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 aqui, né? Pô, eu, uma... eu mando WhatsApp, eu mando o WhatsApp. Pô, a gente podia virar influenciadores Portufel, é. né, Verdade. cara? Ganhar uma graninha. É. Muito bom, Mas muito dá bom. Fazer. Julião, quer deixar algum último conselho pra galera? Ah, é isso, galera. Eu sou totalmente pró mercado. Nasci para isso, né? Com 18 anos, quando eu entrei, eu era operador de pregão da BMF. Então, meu DNA é esse. É, eu eu recomendo agora. Como ele falou, é pensamento de longo prazo, é vestir a camisa, é uhum. saber que não vai ser fácil, mas se você atingir a vitória, é maravilhosa. E os juros compostos, né o crescimento composto, como a bola de neve que você falou, é maravilhoso. Uhum. Só que você tem que trabalhar muito. E o Brasil não é fácil, tá? Como diz, o Brasil não é para amadores, porque você tem. Muitas eventualidades no meio do caminho, mas qual profissão não vai ter? Sim, né? e, Sim. e às vezes o cara tem perrengue a vida inteira e não chega em lugar nenhum. Eu acho que se a gente tiver perrengue e trabalhar forte, eu acho que a gente chega... O meu, meu conselho é, entra e pensa a longo prazo, seja pró-cliente, esteja do lado do cliente, é aí que você vai crescer. Mesmo que seja um crescimento orgânico, mas consistente. Eu não perco o cliente. O NPS da Choice é 96, é um dos maiores da XP. Não tem churning, não tem churning. Eu não perco, porque o cliente, ele confia totalmente. Então, esse é esse o meu trabalho, entendeu? E hum, Eu, eu recomendo bom. isso. Muito bom e aí né assim quando eu comecei no mercado eu não tive ajuda não tive conhecimento tive mentor não tive nada disso em curso, demorei online, mais, difícil, né, curso, mais difícil fica mais difícil se você puder obviamente entrar com conhecimento com mentoria com acompanhamento você vai provavelmente reduzir o tempo né, para que você possa passar daquela primeira arrebentação, se aumentar suas chances de dar certo, provavelmente também vai ganhar mais dinheiro. É inevitável. Então, se você quer começar da forma correta, a gente vai lançar o nosso MBA em Private Banking e Allocation muito em breve. E para você participar das aulas magnas e gratuitas que vão te pegar pela mão e levar ao longo desse processo, é só você clicar no link aqui na descrição ou você botar o celular no QR Code que está na tela para você colocar seu nome e e-mail e participar gratuitamente desse processo, certo? Julião, você tem um contato que você quer deixar? Algum site, um Instagram, alguma coisa? Ou você quer continuar? Fantasma. Uma caixa postal. Uma caixa postal. Nós acabamos de montar o Instagram, então se você pudesse divulgá-lo, por favor, e o meu Instagram. É Choice Investimentos. É c h o i Investimentos. Tá bom. E o e-mail qualquer. O e-mail meu pessoal, Júlio mora, arroba, choiceinvestimentos.com.br. Julio mora, tudo junto, arroba, choiceinvestimentos.com.br. Está então é tá tudo aí, na descrição, aqui tá aqui descrição. Fê, como faz para a contar no Instagram? Bom, acho que vai ser mais fácil ver no link, né? mas é arroba felipe spritzer. Ou Jesus. arroba portfel Consultoria também vai me achar. Não, lá. não, não. Você tem que falar primeiro arroba portfel. É arroba consultoria. É entra no portfel consultoria, segue lá. Vocês vão ver alguns posts, entra e segue o Felipe Spritzer. Detalhe não Caraca, é o. O cara quer o Felipe Spritzer. criou um funil, né? Não é o Felipe Spritzer Underline, nem o um Underline Zero. É apenas Felipe Spritzer. Tá, tá. Tipo, o cara nem explicou pra você é Portfel, né? É. <laughs> Agora o Spritzer, o cara tá Mas, detalhando. Mas se você, se você Tá lá no, no Primocast no Instagram ou aqui seguindo o YouTube, você vai ver tudo isso na descrição. Vai estar tá tudo bonitinho lá para você. É, então segue, segue o Primocast, curte, compartilha o episódio. A gente tá rumo ao milhão de inscritos aqui no canal do Primocast. Um lá no milhão. Spotify a gente já disparou esse número, mas aqui a gente tá rumo a um milhão de inscritos. É isso aí. Então um grande abraço no nosso próximo episódio. Obrigado pela oportunidade aí, pessoal. Muito obrigado, Júlio Mora. <laughs> Senhor Júlio Tabaja Mora. E tchau.